Aí, ó. Estamos chegando agora no platô 3. Olha a situação. Para quem larga a tarde do trabalho, para quem estuda, essa é a situação, ó. A iluminação daqui, como é que é? Só mato e a pista. E os carros em alta velocidade. Aí, ó, platô 5. Estão vendo? Platô 5. Ah, não, né? Também tá escuro, né? Platô 6 aqui, ó. Lá embaixo, platô 7. E a Venâncio. Aqui, ó. Essa é a situação do platô 3. Que é que a gente passa quando larga do trabalho para chegar em casa. É escuridão. É Barreiros. É Carlinho. É novo tempo. Uma nova história. Aí, ó. Chegando na subida do 3. Agora sim tem um poste. Nem com iluminação, é. Com refletor arriado.